Eita, um policial morto aqui, ó. Ih, vamos levar ele pro hospital. Vamos, pega ele aí. Faz isso não, cara. Mas a mangueira, na verdade, é um canudinho. Ei, esquece de botar o cinto, ó. Morreu! Tomei tiro de facada, a polícia não fez nada. Tomou tiro de facada? Pronto, tá. Tá batendo no meu carro, céu! Tá batendo no meu carro, céu! Meu Deus do céu, fica gritando toda hora, cara. Então vai, depois que você fizer a introdução do tubo anal no Gil, pode fazer doação de sangue. Olhem quantos viados! Eu nunca tinha visto tantos viados juntos! Fala, rapaziada, sejam bem-vindos a mais uma transmissão. Estamos ao vivo com a equipe de reportagem. Equipe de reportagem. Deixa eu compartilhar com os amigos. Os amigos, mano, tá ligado? O bagulho é louco, tá ligado? Estamos ao vivo na cidade do complexo. Você é retardado por acaso? Atenção, atenção, equipe safadaço. Tá no rádio aí? Você não deve falar com a boca cheia de comida. Tá no rádio aí? Ué? Ih, caralho! Por que que eu não tô aparecendo ao vivo? Olha esse tiro aí! Que nojo! Olha esse tiro aí! Que merda! Olha esse tiro aí! Olha o cabelo aqui, viado! Onde que o bicho tá pegando? Eu sou repórter Gil Gomes, estamos no meio do tiroteio, vimos elemento armado passando, não estamos... Eita, um policial morto aqui, ó. Ih, vamos levar ele pro hospital. Vamos, pega ele aí. Quando o cara tá... Bota aí, corre, porra! Corre, filha da puta! Tá ouvindo? Vai escorregar um objeto mortífero pra gente. Dois tiras que são parceiros do perigo, arrepiando na luta contra o crime. Máquina mortífera. Um objeto mortífero pra gente se defender. Pra gente se proteger dos bandidos e criminosos da cidade. Tá ligado, peixe? Por que você tá falando desse jeito? Aqui todo mundo é carioca também, irmão. Drop tático, drop tático. E aí, Chinaman Ninja! Beleza, irmão? Salva o polícia aí, suave, cara. Suave? Salva o polícia aí, cara. Pô, agora há pouco tomei tiro de facada, a polícia não fez nada. Tomou tiro de facada? É do facada, aquele desgraçado. E aí, Chanel, beleza? Polícia não fez nada. Fala, doutor. Ah, tô bem. Acordou, William Wonka? Tá aí, doutor. Boa, bicho. Lembra de alguma coisa, William Wonka? Não sabia o nome dele. Nossa senhora, que curva, meu Deus do céu. Tirou tinta do caminhão de lixo. Cara bom de curva, Jesus. Ih, meu Deus do céu. É o que eu tô falando. Aí é o Herb, né? É o Herb, né? Mais doido, né? Ô, oficial, cadê o cadeirante dentro da van? Ô, cadê o cadeirante dentro da van? Tá na mala, chupinho. Vem cá, oficial. Ele não consegue descer porque a van tá sem rampa. E eu não vou tirar ele porque dá um trabalho, pô. Olha isso aqui. Não, vamos abrir aqui atrás. Abre aqui atrás pra gente ver se tem um cadeirante aqui. Senão tem que levar a multa. Olha isso, ô policial. Parando em local de cadeirante. Tem um cadeirante lá que trabalha na nossa equipe. Aqui, ô bicho, olha isso aqui, ó. Cadê ele? Olha isso aqui, parando no meio do cadeirante. Ô, meu querido, da produção do safadaço. O cara é o editor, pô. Eu disse pra você calar a sua boca e não falar comigo. Eu esqueci a porra de você. Oficial, muda isso aí, oficial. Pronto, tirou o carro. Tá batendo no meu carro, oficial. Meu Deus do céu. Fica gritando toda hora, cara. Quem tá gritando? Esse maluco aí, pô, do cabelinho. Oficial. Não chama esse maluco, não. Ué, já foi? Eu não tô vendo a mangueira, pô. Cadê a mangueira? Olha, que delícia. Bota isso aí na edição depois, Mandelinho, que ele quer ver o mangueirão. Ah, você não apareceu ontem aqui porque você não queria perder de ver a mangueira entrar? Sim, a mangueira fica solta. Nada de outro, tá? Pegando na mangueira do outro. Olha a mangueira. Para com essa porra. Ai, que delícia.
delícia! Aqui meu mangueirão esticado aqui, gostoso. Canudinho de refrigerante ali, ó. Vandelém. Nosso editor de imagens, Vandelém, está presente no chat. Dá boas-vindas pra ele, Antônio. Do Vandelém. Fala, Vandelém. Ficou bom o vídeo, hein, Vandelém? Ri pra caramba. Vandelém, ele acabou de... Felipe não gostou muito, não. Não, nem assisti. Filho da puta! Vandelém, ele acabou de mandar uma da Mangueira ali, que ele queria ver a Mangueira. Depois você bota no som pra nós aí. Já fiz, mano. Já tá feito. Mas a Mangueira, na verdade, é um canudinho. Ele esquece de botar o cinto, ó. Morreu! Ah, se fudeu. Não morreu. Aí, Vandelinho, tomei esporro da Cris, cara. Nossa por senhora. Por causa da bagunça aqui atrás na imagem. Women. É mole? Vou ter que arrumar que é? Essas paradas aqui. A Cris me deu esporro por causa da... Ah, verdade. Da bagunça aqui atrás. E aí eu vou ter que... Eita, porra. Sua pá, tá maluco? Por quê? Tá doidão? Os caras são agressivos, né? Essa molecada hoje em dia... Tá pra lá perder? Não, quando é doação de sangue é por idade, tô precisando. Não vai, depois que você fizer a introdução do tubo anal no Gil, pode fazer doação de sangue. Vou acordar o menino, afasta um pouquinho. Acorda ele aqui, ó. Vai acordar acorda. No cacete, ó. Toma. Aí, ó. Acorda? Acordou? Ah, isso não, cara. Cara, eu só vi o presunto voando. Manobra, filho. Faz abatidos ali, o William Bones. Um policial abatido ali. Outro ali foi atropelado. Aquele ali acho que é bandido. A parada é se divertir. Ih, ó, pau de renda aí. Mas fala comigo, meu padrinho, ô China, e aí? Fala comigo. Aí chegou uma rapaziadinha nova aí, pessoal da Alemanha aí, né, BMW. Fala, Vandelém. Que é? Tu quer que eu pergunte, tipo, que chinês é esse que parece uma entidade do candomblé falando? Que isso, ô, China, cara? O Vandelém tá perguntando, nosso editor de imagem aqui tá perguntando aqui. Ele tá lá, na ilha de edição, lá nos estúdios lá. Aí, esse agarro vermelho aqui é de quê, mano, esse preto aqui? Eu sou entendidade de humor, não, sou bonzinho, sou China do bem. É, tá bom. Olhem quantos viados! Eu nunca tinha visto tantos viados juntos! Sou repórter Gil Gomes, tô com o nosso repórter cinematográfico William Bones, estamos aqui com os novos empresários da cidade aí. Estão montando uma rede de concessionárias da BMW aí, como você pode ver na camisa deles. Maravilha, maravilha. Pergunta se eles querem dar recado pra alguém na cidade aí. Vocês querem mandar algum recado pra alguém aí, já pra... Pra minha mãe, pro meu pai e pra você. Caralho, pô, tem que resolver na marra. Falei que ia bater na mãe dele, aí meteu o pé. Botou pra correr? Tem que botar pra colher esses atalhos aí, parceiro. Quem manda aqui é a tropa aqui, ó. BMW aqui, ó, BMW que vai mandar nessa cidade toda, tá vendo aqui, ó? Isso. Só pitbull de laça, meu mano acelera, meu mano Gleg, e é isso aí, pô, safadaço acima de tudo. Porra. Valeu, rapaziada. Valeu, rapaziada. Passa o número de vocês aí pra quando tiver algum... Sancerola, vou pedir. Quando tiver uma baguncinha aí, vocês avisar pra gente aqui. É isso. Rapaziada, muito obrigado aí pela presença de vocês. Espero que vocês tenham se divertido aí, como nós nos divertimos sempre. Obrigado pelos inscritos aí. E até a próxima.